Mandando um bom dia aqui pra Rose, né? A Thomas Otton Frau tá dizendo que tá sem som, Celso. Dá pra verificar aí se está sem som, né? Pra gente, tá tudo certo ou não? É pra gente que está nos ouvindo. Quem está na rádio, está ao vivo com a gente, está com o som em alta. Agora quem está no Facebook não está nos ouvindo, Celso. A gente vai verificar, tá certinho as modulagens. E pra gente, então, tranquilo, obrigado ainda. O Edson Marcenaria, agora o Thomas Otton Frau tá fazendo uhu. Acho que voltou o nosso som, hein? Tá tudo certinho agora, Thomas? Dá um retorno aí pra gente, por favor. Né? Se tá com áudio, se tá tudo ok, pra gente continuar. Agora sim, beleza? Obrigado, então, a todos que estão nos ouvindo neste momento. Muito bom dia para você, seja bem-vindo a mais um programa Primeira Mão nesta manhã de segunda-feira, para a gente trazer todas as informações, todas as notícias, fatos que aconteceram em Bragança, em final de semana, em toda a região bragantina também, tá certo? São 8 horas e 7 minutos, o Thomas Otton Frau, ok, obrigado, viu, Thomas, pelo feedback aí. A Maria Camargo mandando bom dia também, o Rodrigo Teixeira mandando bom dia, também nos informando sobre o áudio. Shane Frank Bosco, bom dia. Né, a Rose Jimenez, o Edson, a Marcenaria, a Marli Marino, o Jailson Nascimento, Fernando mandando bom dia, a Márcia Mendes, estão na sintonia, assim como o Anselmo Blando na audiência, o Edson também na audiência, assim como o Domício Júnior mandando bom dia. Qual é a boa, hein? Tem várias informações aqui pra gente trazer, assim como a Celeste Oliveira. Sejam bem-vindos a mais um programa e a gente já vai aproveitar para girar as manchetes e os destaques do programa de hoje. Hoje nós estamos relatando vários acidentes que aconteceram no último final de semana e também um que aconteceu na Avenida Lindóia, nesta manhã, aqui em Bragança Paulista, uma colisão entre carro e motocicleta. Nesta manhã de segunda-feira, já dia 2, começando com acidentes. E a gente vai trazer todas estas informações para você. Outro acidente que nós tivemos foi entre dois veículos que deixou vítimas na rodovia Bragança-Tuiuti. Outra ocorrência foi com dois veículos também na Avenida Norte-Sul. Mesmo número de acidentes que aconteceu, né, de envolvidos, dois veículos na Avenida Doutor Plínio Salgado. Então, estes acidentes que eu vou relatar para você nesta manhã de segunda-feira. Quatro acidentes nos últimos três dias aqui em Bragança Paulista, envolvendo veículos e neste agora pela manhã, envolvendo também uma motocicleta. Falando em motocicleta, nós tivemos um furto na Planejada 1 na semana passada e nós vamos trazer as imagens para vocês. Lá em Amparo também, forças policiais cumprem mandado de prisão e apreensão em pontos da cidade. Né? A gente vai trazer também imagens para quem nos acompanha no Facebook sobre esta operação. Mulher é presa por falta de pagamento de pensão alimentícia em Itatiba. É isso mesmo, mulher foi presa por pagamento de pensão. Outra mulher sofreu tentativa de estupro aqui em Bragança Paulista. Polícia Militar prende homem por ameaçar ex-companheira em Atibaia. E GEPOM prende homem em flagrante por violência doméstica. Tudo isso agora aqui no Primeira Mão para você, nesta manhã de segunda-feira. São 8 horas e 10 minutos, já agradecendo a você pela sintonia. A Val Lima mandando bom dia. O Thomas já teve acidente no cruzamento da Daniel Peluso com a Doutor Freitas. E a Maria Camargo também mandando um bom dia aqui para a gente. Vamos então informar a você sobre este acidente que ocorreu pela manhã aqui em Bragança Paulista. Nós tivemos uma colisão entre um carro e uma moto que deixou um ferido na Avenida Lindóia. Um motociclista acabou ficando ferido na manhã desta segunda-feira após uma colisão com um automóvel na Avenida Lindóia, no trecho ali da Vila Bianchi. Uma equipe do resgate do Corpo de Bombeiros foi ao local e socorreu as vítimas da motocicleta, que foi conduzida ao hospital mais próximo. Então já um acidente na Avenida Lindóia, que é uma das principais avenidas aqui de Bragança Paulista, um grande fluxo, né, de trânsito já pela manhã, e já tivemos este acidente envolvendo uma motocicleta e um veículo. Nós tivemos este acidente já pela manhã,
você conferindo as imagens para a gente, né, e são 8 horas e 11 minutos, um acidente bastante feio, né, você conferindo nas imagens, um acidente bastante feio. Neste ponto, né, que é próximo já ali a outras ruas, né, que a gente sempre fala, próximo ao tiro de guerra também, e foi, né, uma batida bastante feia. É, se Deus quiser, o motociclista vai se recuperar deste acidente, porque as imagens que vocês estão vendo aí são imagens bastante fortes. É, inclusive, é o estado que ficou a motocicleta. Um acidente já pela manhã, aqui em Bragança Paulista, para você que está conferindo a imagem, neste momento, né, que a gente está falando, as imagens que estão sendo passadas do local exato, para você se localizar, é bem naquele cruzamento entre a Rua do Tiro de Guerra e a Avenida Lindóia, onde nós temos, né, de esquina ali, como é que é, Celso? Daniel Peluso, né? Ali é Daniel Peluso. E ali, se você não tiver muita atenção, se você não tiver, ou pelo menos não obedecer a sinalização, sem dúvidas nenhuma vai acontecer alguma situação como essa, como houve. É, a Luiz Eduardo disse aqui, ó, em Bragança Paulista, um comentário aqui do Luiz Eduardo, não sei porque tem tanto acidente de motocicleta, eu não ando de moto em Bragança e não tem condições. É, a Gezinha mais uma vez mostrando uma carinha triste aqui. O Thomas, logo de manhã, numa segunda, o povo sai todo apressado e nervoso. É, realmente são situações que acontecem aqui em Bragança que a gente não tem explicação, a não ser a imprudência por uma das partes. A Rita de Castro está mandando bom dia aqui para a gente, a Eri Lima também. E foi um acidente, né, que a gente pode perceber que este veículo, provavelmente ele estava na Daniel Peluso e se chocou com essa motocicleta que estava na Avenida Lindóia. Possivelmente ele poderia estar em alta velocidade ou não, mas pelo impacto também a gente sabe que a situação não foi tão, a gente pode dizer, tão normal. Foi um acidente onde as vítimas tiveram que ser encaminhadas ao hospital e a gente sabe que a maioria dos casos, os motociclistas, eles acabam levando a pior, mesmo que eles estejam, né, de uma certa forma, errados. Eles sempre vão levar a pior, né? A motocicleta você não tem como escapar, a gente pode dizer assim, dessa situação dos ferimentos. Claro que se a pessoa tiver sem cinto também, ela vai se machucar bastante. Por isso que a gente sempre fala de tentar cumprir todas as normas de trânsito, inclusive usar o cinto. Mas a gente percebe também que neste trecho, é um trecho onde, se você não parar no cruzamento, assim como em outros, mas este trecho, ele é um pouco diferente dos demais, porque ele tem um fluxo muito grande de trânsito. Se a pessoa que vem ali das proximidades do tiro de guerra não olhar direito ou avançar um pouquinho, ela já tem as chances de causar um acidente, porque é um pouco avançado, né? Essa parte da esquina, nós temos um comércio na esquina, é uma padaria, e já neste trecho, essa rua ela já vai fechando. Então, se você vem da Avenida Lindóia, que é um pouco mais larga, e já chega neste trecho, ela vai fechando. E você percebe que ali, se você não tomar cuidado, você avançar muito, você pode ocasionar um acidente. Se você tentar, né, fazer a travessia e não tiver muita atenção, ou achar que dá tempo e não dá, acontece esse tipo de coisa, e pode ser que tenha, né, ocasionado este acidente neste trecho, porque a gente vê que este veículo está atravessado justamente onde ele acabou colidindo com este motociclista, que veio a voar muitos metros à frente e teve que ser atendido pelo corpo de bombeiros. Então, já nesta manhã aqui em Bragança Paulista, este caso, este acidente, que nós esperamos que nós tenhamos uma melhora por parte do motociclista, que a gente sabe que pode ter sido encaminhado para o hospital numa situação não muito legal, tá certo? Mas assim que chegar o boletim de ocorrência, que vai ser gerado, a gente vai trazer todos os detalhes,
o nome da vítima, a idade, onde ela é, porque a gente sabe que tem muita gente que nos acompanha e quer saber, né, quem foi a vítima neste acidente. Mas claro que a gente vai trazer tudo isso quando nós já tivermos em mão, não para especular notícias. Às vezes vem alguém e fala, ah, é fulano de tal, mas a gente precisa averiguar, tá certo? Então, mais um caso aqui em Bragança Paulista que ocorreu esta manhã, mais um acidente. Mas final de semana também foi cheio de acidentes em Bragança Paulista. E um deles que eu quero relatar para você foi o que aconteceu na Norte Sul. Nós tivemos um acidente na Norte Sul envolvendo dois veículos também, na tarde do último sábado aqui em Bragança, né, nós estávamos com o jogo do Bragantino e as pessoas, né, estavam transitando pela cidade, até que de uma certa maneira é um fluxo muito alto, né, muito intenso. E nós tivemos este acidente próximo ao mercado, o supermercado União, aqui em Bragança Paulista, localizado ali na Norte Sul, uma das unidades. Justamente naquele trecho onde nós temos um retorno, né, para quem quer entrar na Avenida Norte Sul, sentido Lago do Taboão, envolveu dois carros nesta colisão, que aconteceu na parte da tarde e envolveu também um Fiat Toro, que veio a capotar. Este veículo acabou capotando, né, ali na Norte Sul. Felizmente as vítimas foram socorridas e não tiveram, né, gravidades maiores nos seus ferimentos, mas a gente sabe que a imprudência também ocasionou este acidente, que envolveu outro veículo que não foi identificado. A gente vai esperar também, né, as informações do boletim de ocorrência para confirmar para você tudo certinho. Mas este carro, né, que a gente está vendo mais uma vez desta maneira, a gente sabe, né, que pode ter sido ocasionado também por imprudência, porque ninguém bate em ninguém sendo a imprudência feita por alguma das partes, tá certo? Então, mais um acidente em Bragança Paulista sendo relatado pela gente aqui, que ocorreu na Norte Sul, e graças a Deus as vítimas estão bem neste caso. Outro que aconteceu já também neste final de semana, na manhã, já quase tarde de ontem também, foi um acidente envolvendo dois veículos na rodovia Bragança Tuiuti, a conhecida como rodovia Benevenuto Moreto, e deixou pessoas feridas que se envolveram num acidente também com dois veículos. Segundo informações, este acidente ocorreu por volta das 3h50 da tarde. As vítimas foram socorridas pelo Corpo de Bombeiros, encaminhadas para o hospital. Nesse acidente também, a gente fica perplexo com as imagens, né, porque todos os acidentes, né, a gente fica chocado com a forma que foi, alguns um estado muito mais grave nessa situação, mas neste você pode ainda ver, né, a imagem da vítima dentro do veículo na hora que ela foi socorrida e a frente totalmente destruída. Para quem está nos acompanhando, a imagem que nós temos neste caso é extremamente forte, porque quando nós temos uma vítima ainda dentro do veículo, né, nos preocupa bastante, porque a frente, né, a parte do motor ficou totalmente destruída, ficou totalmente, né, amassada, e o condutor ainda dentro deste veículo. E quando a gente fala de uma estrada, a gente sempre remete à velocidade, sempre remete às circunstâncias que ocasionam os acidentes em rodovias. E este caso acontecendo na Benevenuto Moreto, que é uma das tradicionais estradas que ligam Bragança a Tuiuti. E a gente sabe que até chegar na rodovia Benevenuto Moreto, também, né, a situação do trânsito é perigosa. Você entrando então na Benevenuto, a gente nem pode dizer, né, que não corre riscos. A todo momento, a todos os instantes, a gente tem que tomar cuidado, e este acidente envolvendo dois veículos deixou feridos, tá certo? Nós também vamos atualizar sobre as vítimas que foram encaminhadas ao hospital, em respeito às famílias também, né, para trazer para vocês as informações certas, né, para que a gente possa já trazer
o estado de saúde delas e tudo que está acontecendo também em Bragança envolvendo todos esses acidentes, tá certo? 8 horas e 21 minutos, eu queria mandar um bom dia aqui para vocês que estão nos acompanhando. A Adriana Moenta mandando bom dia. O Edson da Marcenaria Santa Ana disse: Bragança precisa de semáforo, não de rotatória. E essa afirmação do Edson, né, esse comentário, muito obrigado pela sua resposta, realmente é válido, né, em alguns trechos aqui em Bragança Paulista, que nós percebemos que rotatórias, dependendo do local, não servem, né, mas para comportar o fluxo de trânsito que nós temos na cidade. É, já na Vila Bianchi vai acontecer essa mudança, não terão mais aquelas rotatórias. Em outros pontos da cidade ainda existem rotatórias, porque também não são necessários um farol. Mas aonde a prefeitura, juntamente com a Secretaria de Trânsito, estão percebendo que precisam de mudanças, eles estão fazendo. Mas nós precisamos ter a conscientização da população também, que é algo que a gente sempre fala aqui, o Primeira Mão, tá certo? Nós temos aqui mais ouvintes mandando um bom dia aqui pra gente. A Eri Lima, bom dia, ótima semana. Obrigado, viu, Eri, pelos comentários aí. Muito, muito obrigado pela sua companhia. E nós vamos para um rápido intervalo. Na volta tem mais uma ocorrência que teve nesse final de semana. A Marli de Oliveira também mandando bom dia. Nós tivemos mais um acidente nesse final de semana ocorrendo aqui em Bragança Paulista, envolvendo mais dois veículos, que aconteceu na Plínio Salgado. E vamos falar sobre uma motocicleta que foi furtada na Planejada 1. Tudo isso após o intervalo aqui no Primeira Mão. Você precisa tirar a sua carteira de motorista? Dê preferência à GI Autoescola, a autoescola que toda a cidade escolheu. A GI Autoescola é moderna e tem toda a infraestrutura que você precisa. GI Autoescola, tornando seu sonho em realidade. Rua João Franco 647, no Jardim São Cristóvão. Telefone 4033-5832. GI Autoescola. Liberdade, aventura, emoção sobre duas rodas. Mas moto é coisa séria. Revisão completa e mecânica em geral. Acessórios para você e sua moto. Telefone 2277-0447. Fica na Rua João Franco, número 26, no Lava Pés. MDS Motos, Peças e Mecânica.
Você precisa tirar a sua carteira de motorista? Dê preferência à Agi Autoescola, a autoescola que toda a cidade escolheu. A Agi Autoescola é moderna e tem toda a infraestrutura que você precisa. Agi Autoescola, tornando seu sonho em realidade. Rua João Franco 647, no Jardim São Cristóvão. Telefone 4033-5832. Agi Autoescola. Liberdade, aventura, emoção sobre duas rodas. Mas moto é coisa séria. Revisão completa e mecânica em geral. Acessórios para você e sua moto. Telefone 2277-0447. Fica na rua João Franco, número 26, no Lava Pés. MDS Motos, Peças e Mecânica. Em Bragança Paulista, são 8 horas e 27 minutos. Muito bom dia para você. Estamos de volta no Primeira Mão. Agora tudo certo, som estabelecido. Junto com você até as 11 horas da manhã, com muitas informações nesta manhã de Bragança Paulista. É um pouco fria já nessas temperaturas. É, chove, não chove, né? Alguns pontos de alagamento na cidade de Bragança, mas claro que a gente continua trazendo todas as informações. Se você tiver uma reclamação, se você tiver alguma denúncia para fazer, pode encaminhar para a gente aqui na rádio, pode encaminhar para o Jornal Mais Bragança, nós estaremos atendendo ao seu pedido, tá certo? Claro que são muitas, às vezes, os pedidos, né, mas nós não conseguimos atender de uma maneira muito rápida, né? A gente vai por partes, quem for mandando, a gente vai pegando e já apurando para trazer para vocês aqui, tá certo? São 8 horas e 28 minutos, mandando um bom dia para você que está nos acompanhando nesta manhã, já agradecendo pela sua sintonia, né, e agradecendo também por você que nos acompanharam através, com a equipe Gol de Placa, né, a Rádio Bragança, Jornal Mais Bragança, no futebol, né, o Bragantino se sagrou campeão, já levantou a taça, fez a festa com a torcida, e nós agradecemos imensamente pela sua audiência nesses últimos meses, né, acompanhando sempre a equipe Gol de Placa. É, foi uma satisfação muito grande. Continue nos acompanhando também todas as quartas-feiras, né, com a Arquibancada Mais Bragança, acompanhando o Ted Fagundes também, né, no Esportes no Ar. Assim a gente vai continuando o nosso trabalho, né, com muito respeito a você, tá certo? Muito obrigado pela sua audiência e pelo seu carinho. Vamos continuar com as informações nesta manhã, trazendo mais um acidente que ocorreu aqui em Bragança Paulista neste final de semana. E este acidente ocorreu na Avenida Doutor Plínio Salgado. Este acidente envolveu mais uma vez dois veículos. Todos os acidentes praticamente nesse final de semana envolvendo dois veículos, a não ser o de hoje na Avenida Lindóia, que foi entre um veículo e uma motocicleta. Este acidente na Avenida Doutor Plínio Salgado aconteceu na tarde do último sábado, próximo ao Poupa Tempo. A colisão aconteceu por volta das 11 horas da manhã. Este acidente é bem naquele trecho onde nós temos o retorno. É bem onde nós temos aquele retorno para ser feito. Por lei, nós precisamos utilizar aquele retorno para acessar ali as imediações do Poupa Tempo. Só que, mais uma vez, ocorreu a imprudência de um veículo acabar invadindo ou entrando na frente de outro e ocasionando mais uma colisão aqui em Bragança. E a gente sabe que este trecho é um trecho extremamente perigoso, porque muitas vezes os motoristas se arriscam passando na frente de outros veículos porque não tem a calma, né, de esperar, porque o fluxo naquela região é muito grande. Então, se você às vezes não tentar, né, ser ágil, você não sai do lugar, você fica parado ali até que sobre uma brechinha. Determinados horários, principalmente os de pico, é extremamente difícil você fazer este retorno. E neste último sábado, mais uma vez, né, foi registrado este acidente por volta das 11 horas da manhã, envolvendo este Uno que vocês estão acompanhando, para quem está nos assistindo ao vivo. Mais uma vez, um veículo com a frente praticamente destruída. Todos os veículos que a gente tem noticiado aqui ficaram praticamente com as frentes totalmente destruídas. E mais um caso em Bragança Paulista registrado, onde a gente precisa alertar. Tomem cuidado, pelo amor de Deus, é a vida de vocês que estão em jogo, a vida de outras pessoas também que estão em jogo. A gente sabe
que ninguém quer sair de casa para sofrer um acidente, para ter uma colisão, para parar no hospital, mas também todo mundo tem que se respeitar no trânsito. Todo mundo tem que ter a cautela e ter a paciência, ter a tranquilidade na pior situação possível. Ontem eu estava nas imediações do Lago do Taboão, estava próximo ali ao McDonald's. Nós temos duas vias, né, duas faixas para você estar circulando. Um veículo entrou na minha frente, quase que eu fui uma vítima desses acidentes relatados pela gente aqui todos os dias. Se eu não tivesse freado na hora, por que eu estou dizendo isso? Porque o rapaz estava com a família dentro do carro, entrou na minha frente, não deu seta. E eu não estou relatando aqui para reclamar da pessoa, estou relatando porque às vezes as pessoas não sinalizam da maneira correta e você que está andando ali tranquilamente, você acaba sendo uma das vítimas. E se eu fosse uma pessoa que não tivesse ciência dos fatos, né, e que a gente traz todos os dias aqui, perdesse a cabeça, fosse brigar, poderia ter ocasionado outro tipo de ocorrência. Então a gente tem que ter muita cautela também, mas ter a noção de parar e tentar orientar a pessoa de uma forma educada, pelo menos, para que ela tenha ciência do que está acontecendo. Esses últimos acidentes que vêm acontecendo em Bragança Paulista sempre são ocasionados por imprudência. Neste caso que eu relatei para vocês sobre uma situação pessoal, foi justamente sobre uma imprudência. Eu estava na faixa da direita, o cidadão entrou na minha frente sem dar seta, sem pedir licença, a gente fala dessa maneira, mas foi o que ocorreu. Muitas situações são parecidas. Você está na sua faixa, entra alguém, ou você está num cruzamento, a pessoa avança. E são imprudências que ocorrem aqui em Bragança Paulista constantemente. Algumas são ocasionadas e terminam em acidentes, outras terminam em sustos que geram conflitos e aí pode ocasionar outros tipos de situações. Então, a gente espera que você tenha ciência disso, que você possa tomar todas as cautelas possíveis, tomar cuidado e se por acaso você estiver numa situação como essa, tenha tranquilidade, tenha calma, saiba agir nessa situação para que não ocorra outro tipo. Cidadão estava com uma família dentro do seu veículo, claro que não ia ocasionar nada com ele e com a sua família, mas poderia ter nos machucado. Então, tome muito cuidado ao transitar em Bragança Paulista ou em qualquer lugar. A gente fala de Bragança porque nós estamos aqui, mas em qualquer lugar a gente tem que ter prudência. Se a gente for em outra cidade também, é bem pior a situação e a gente precisa ter mais cautela porque a gente não conhece como nós conhecemos aqui a cidade, tá certo? Então, já desejando para você boa sorte, para que nós não tenhamos tantos acidentes sendo ocasionados aqui em Bragança. Eu quero mandar um bom dia para quem está nos acompanhando também no Facebook da Rádio Bragança, sempre na audiência junto com a gente, em todas as manhãs. Nós temos o Ademilson Marques. Bom dia, Ademilson. Obrigado aí pela sua audiência junto com a gente, lá da Disque Fácil, todas as manhãs também na sintonia. O Antônio Guilherme na nossa audiência também, a Sandra Oliveira Dota mandando bom dia, muito obrigado pela sintonia de vocês, o Ricardo Alcântara mandando um bom dia, um ótimo início de semana a todos, a Ivone Mendes Lopes dos Santos mandando bom dia, e o Ademar Barbosa também na audiência, a Zilda Fátima Oliveira mandando bom dia, uma boa semana, e o Anselmo Blando também na nossa audiência. Queria mandar também um bom dia para a Fátima, que está nos acompanhando, ligou aqui para a gente na rádio, disse que conhece minha mãe, Então, muito obrigado aí pela sintonia também, a Fátima. A Meire Leme disse, ontem eu vi um carro entrando em Bragança na contramão, na mão que caímos na Fernão Dias. E foi uma situação, e ela perguntou da inauguração do Lago do Taboão. Então, já fez a sua observação e já perguntou sobre outra situação, porque nós tivemos algumas inaugurações, mas eu acho que no Lago do Taboão nós não tivemos devido às chuvas, chuvas muito fortes, mas nós vamos confirmar através da Prefeitura todas essas informações. A Daiana Oliveira mandou bom dia, aqui é a Daiana de Bragança Paulista, o Rodrigo Agarra Azevedo, grande abraço a todos da equipe, obrigado Rodrigo. E a Meire perguntou aqui as luzes da inauguração do Taboão, mas Meire, devido à forte chuva, provavelmente não teve, porque nós não tivemos nenhuma notificação da prefeitura em relação a isso. Foi anunciado pelo vice-prefeito Almauri, pela Vanessa Nogueira, na última quarta-feira, mas nós não tivemos, tá certo? Tivemos em outras localidades, se você passar pelo centro, nós vamos. Você já pode observar as decorações. Aqui na Praça Roleme é hoje, né, Celso?
hoje a inauguração, nós estaremos também acompanhando para você ao vivo. Tá certo? Então, fique na nossa sintonia, que hoje nós estaremos também fazendo essa cobertura do Natal de Luz aqui em Bragança. Ontem nós tivemos ali no Carroso, né, no Colégio São Luís, uma projeção muito bacana que ocorreu à noite. Nós tivemos lá palavras, né, frases de motivação, né, paz, saúde, prosperidade, algumas imagens bacanas bem na frente, né, do Colégio São Luís, já mostrando que ele está ficando muito bonito e vai ser uma das principais localidades onde teremos bastante pessoas, bastante atividades culturais em Bragança Paulista. Vai ser um ponto bem legal da nossa cidade. O Thomas Fraulo disse: bom dia mãe. Sintonia, a mãe está aqui, o filho está aqui também, então obrigado aí pela audiência de vocês, viu? O Edson está na nossa sintonia também, a Maria Oliveira mandando mensagem aqui para a gente. Muito obrigado pela sintonia, assim como a Meire Leme mandando um bom dia aqui e agradecendo pelas informações, tá certo? Então, se quiser curtir também, né, hoje à noite aqui na Praça Raul Leme, acompanha o Jornal Mais Bragança e vai para lá, que a gente vai estar batendo papo com vocês, tá certo? A Inês Gross, bom dia, uma ótima semana a todos. Obrigado, Inês, pela sua sintonia. E assim como a Gra Márcia, bom dia, tenha uma ótima semana, abençoada a todos. Muito obrigado a você, Gra Márcia. Nós desejamos o mesmo. O Benedito Bueno de Godoy também mandando uma mensagem aqui para a gente, tá certo? Já agradecendo pela sua sintonia. E nós tivemos, são 8 horas e 38 minutos, uma motocicleta furtada na Planejada 1 aqui em Bragança. E este caso aconteceu na semana passada. Foi por volta das 7h30 da noite. E segundo informações que nós tivemos, essa motocicleta estava parada em frente à sua residência. As imagens da câmera de segurança mostraram um homem em um momento que ele estava furtando uma motocicleta que estava na frente de uma residência na Planejada 1. Este caso aconteceu na noite do dia 23 e as imagens chegaram para a gente nos últimos dias. E ela estava parada bem na frente da casa da vítima. Estava ali na calçada, tudo certinho, próximo ao portão. O movimento, né, de veículos bem baixo pelo horário, quando chegou um cidadão próximo, né, à motocicleta, fez ali, né, uma ligação, montou na moto e foi embora com esta moto, infelizmente trazendo transtornos ao proprietário que trabalhava com esta moto, necessitava desta motocicleta para trabalhar. E a gente vê que Bragança Paulista, em qualquer situação, qualquer dia, em qualquer local, a gente tem que noticiar e passar essas informações, porque não estamos à mercê de nada. O seu veículo, a sua motocicleta, a sua bicicleta, enfim, o meio de condução que você tenha, nós não estamos à mercê de sermos uma das vítimas. E neste caso que aconteceu em Bragança Paulista, né, mais uma situação. O cidadão foi lá, chegou próximo da moto, fez a sua ligação, saiu com a motocicleta e sumiu. E não deu tempo de nada, né? Ele fez ali a ligação, conseguiu, né, no primeiro momento morreu a moto, depois ele pegou e já foi embora, sem capacete, sem nada. Já foi embora e deixou todo prejuízo para o condutor e o dono desta motocicleta lá na Planejada 1. Este caso de furto em Bragança Paulista registrado pelas câmeras de segurança desta rua. E nos comentários que estavam nessa situação, falando: puxa vida, aqui, que situação triste, porque o dono dessa motocicleta, ele utilizava ela para trabalhar, um único meio de condução, enfim. São situações que a gente, que nós vemos de pessoas próximas, né? Outras se surpreendendo porque foi na própria rua e não sabia, né, não tinha conhecimento e soube através dessas imagens, né, dessas informações. E a gente fica muito triste e espera que esta vítima possa recuperar esta motocicleta, tá certo? São 8 horas e 41 minutos.
Eu vou para um rápido intervalo. Na sequência, eu tenho informações de amparo, uma operação da polícia, né, onde uniu várias forças policiais também da região para apreensão e busca de mandados em várias partes da cidade de Amparo. A gente vai falar também sobre uma mulher que foi presa por falta de pagamento de pensão alimentícia. Agora o caso se inverteu, foi a mulher que foi presa. Vamos falar também de uma mulher que sofreu tentativa de estupro aqui na cidade. E claro, mais informações sobre um homem que ameaçou a sua ex-companheira. Então, as próximas três situações envolvendo mulheres em toda a região Bragantina. E a gente traz no próximo bloco mais informações. Você precisa tirar a sua carteira de motorista? Dê preferência à GI Autoescola, a autoescola que toda a cidade escolheu. A GI Autoescola é moderna e tem toda a infraestrutura que você precisa. GI Autoescola, tornando seu sonho em realidade. Rua João Franco 647, no Jardim São Cristóvão. Telefone 4033-5832. GI Autoescola. Liberdade, aventura, emoção sobre duas rodas. Mas moto é coisa séria. Revisão completa e mecânica em geral. Acessórios para você e sua moto. Telefone 2277-0447. Fica na rua João Franco, número 26, no Lava Pés. MDS Motos Peças. Em Bragança Paulista, são 8 horas e 44 minutos. Estamos de volta aqui no Primeira Mão, nesta manhã, segunda-feira, já dia 2 de dezembro, agradecendo pela sua audiência, pela sua companhia, até as 11 horas da manhã com o Primeira Mão. Muito bom dia, seja bem-vindo, viu? Muito obrigado também pela sua audiência de todos os dias. Queria mandar um bom dia aqui para o Adilson Otaviano, está nos acompanhando aqui no Primeira Mão, assim como o Célio Jesus, mandando um bom dia. E o Luiz Eduardo Santos, em Itatiba, a decoração de Natal está ruim. Ele disse que está um lixo. Eu não sei o que está acontecendo em Itatiba, que a situação por lá, né, não está boa na iluminação de Natal. Mas o Luiz Eduardo já está dizendo aqui. Se ele está dizendo, a gente acredita, né? Porque nós temos algumas situações que às vezes acontecem, que o morador está percebendo que Itatiba não está com uma decoração bacana. Então, que sejam feitas aí melhorias. A gente sabe também que os recursos, né, das cidades não são tão altos, e se for prioridade é outras áreas como saúde, educação, pela verba destinada ao Natal, ainda vale a pena a gente entender. Mas claro, se nós tivermos caixa e a situação for como o nosso ouvinte acabou de relatar aqui, que a iluminação de Natal não está boa, aí é dispensar. Mas claro que a gente vai acompanhar todos esses informativos para você. Vamos agora falar sobre uma situação que aconteceu aqui. Mais notícias para você aqui no Primeira Mão, porque nós tivemos uma operação das forças policiais na cidade de Amparo, que cobriram várias áreas, cumpriram mandados de prisão em vários pontos de busca e apreensão. Este caso aconteceu na tarde da última sexta-feira, lá em Amparo,
onde a Guarda Civil Municipal teve o apoio também da Polícia Civil na Operação Pronta Resposta. A operação contou com um grande aparato policial com cerca de 15 viaturas e 40 agentes das três forças. Uma ação em conjunto das Polícias Civil de Amparo, Serra Negra e Socorro. A Polícia Militar de Amparo, a Guarda Civil Municipal de Amparo e o Grupo Armado de Repreensão a Roubos e Assaltos, o Garra de Campinas, estiveram nesta ação de campo, que tinha por objetivo a apreensão de drogas e documentos referentes a uma célula criminosa que atua no tráfico de drogas no bairro Santa Maria do Amparo. Duas pessoas foram conduzidas à delegacia de polícia para averiguação, sendo apreendidos celulares, notebook e anotações relacionadas ao tráfico de drogas. Então, esta operação ocorreu na tarde da última sexta-feira e teve um apoio extremamente importante de todas as forças policiais, de todas as forças policiais da região, sendo ela Serra Negra e Socorro, onde teve Polícia Civil, Polícia Militar, Guarda Civil Municipal. E você está acompanhando essas imagens que foram cedidas pelas redes sociais da Guarda Civil Municipal e da Polícia Civil, onde eles tiveram diligências em várias vias públicas, trazendo todo o aparato da polícia da região, e eles conduziram nesta ação atuar no bairro Santa Maria do Amparo e conseguiram prender vários celulares, notebooks e anotações, que a gente sabe, anotações de tráficos são muito profissionais. Eles anotam tudo, detalhe por detalhe, finança, dia, horário. E quando você consegue um material tão grande assim, você percebe que a polícia vai conseguir, através desses dados, coletar informações para outras operações. Por isso que é tão importante esse tipo de situação, e esse momento foi em que eles chegaram em um dos pontos onde eles conseguiram apreender esta grande quantidade de drogas, celulares, objetos nesta operação lá em Amparo, denominada Operação Pronta Resposta. Então, parabéns às forças policiais da região que estiveram coibindo todas as ações. Você vê a polícia muito rápida já entrando na residência por muitas partes, por baixo já fechou, já fez o cerco, já subiram, já entraram na residência e fizeram o que tinha que ser feito. São 8 horas e 49 minutos. Nós tivemos uma mulher presa por falta de pagamento de pensão alimentícia. É isso mesmo, você não ouviu errado. Mulher é presa por falta de pagamento de pensão alimentícia. Na tarde da última sexta-feira também, a Guarda Civil Municipal de Itatiba localizou e prendeu uma mulher de 28 anos de idade, a qual possuía em seu desfavor um mandado de prisão devido ao não pagamento de pensão alimentícia. A prisão ocorreu no bairro Morro Azul. Essa mulher foi conduzida para a cadeia feminina de Itupeva, onde permanecerá por 30 dias, ou então até a quitação dos valores devidos. Então está aí, se a mulher tiver que pagar também a pensão, ela vai pagar, e se não pagar, ela vai presa, como aconteceu neste caso em Itatiba, que ocorreu na última sexta-feira. Para quem está ao vivo no Facebook acompanhando a imagem desta mulher já sendo presa e já na delegacia da Polícia Civil. Aqui em Bragança, nós tivemos um caso de uma tentativa de estupro. Uma mulher de 47 anos de idade, aqui em Bragança, foi vítima de tentativa de estupro na manhã do último sábado. A equipe da Guarda Civil Municipal, a equipe da Guardiã Maria da Penha, foi acionada através do número 153 por funcionários de uma empresa localizada na Avenida dos Imigrantes, que prestaram o primeiro atendimento à vítima até a chegada da viatura. Aparentando sinais de embriaguez, relatou então ter ingerido bebida alcoólica durante a noite e retornava a pé para sua casa na Planejada 2, quando foi abordada por um desconhecido que a levou para o mato e tentou estuprá-la.
quando conseguiu arranhar o rosto do homem, lhe desferiram alguns chutes. Algumas pessoas que estavam passando pelo local pararam para ver o que estava acontecendo e o homem fugiu na sequência. A Guarda Civil Municipal acionou o SAMU, que socorreu a vítima, encaminhando até a Santa Casa. A ocorrência foi apresentada pelo plantão policial, que prosseguirá com a investigação. E nesse caso, esta vítima, independente do que ela estava fazendo, ingerindo bebida alcoólica, estava num momento de lazer dela, o direito dela, nós temos que nos preocupar com esse tipo de situação. Uma mulher sozinha à noite ainda é mais riscos, mas que não deveria acontecer. Mas graças a Deus ela conseguiu ter essa ação de chutar esse indivíduo, de arranhar, e depois foi socorrida por os funcionários desta empresa e também pelas guardiãs da Maria da Penha, que fazem um trabalho excepcional aqui em Bragança, sempre coibindo esse tipo de ação. Então, mais uma situação triste, onde nós nos deparamos com uma tentativa de estupro aqui na cidade. Mas, claro, a gente vai esperar que este indivíduo seja preso e pague por este crime, tá certo? O Adilson Otaviano está nos mandando um bom dia, assim como o Ademar Barbosa. E a Patrícia Cezila marcou o Wagner Couto. Obrigado aí pela marcação, né? A gente tentando atingir mais pessoas. O Luiz Eduardo Santos, que mandou aqui a reclamação relacionada às iluminações da cidade de Itatiba, disse no seguinte relato: Itatiba está abandonada, está pior que Bragança, e olha que é a cidade mais rica que Bragança, comercialmente dizendo. Ele é comerciante e não vê a hora do prefeito sair daqui. Ele tirou um monte de coisas da cidade, que aconteceu no centro, na parte comercial também sentiu, e fez uma reclamação, fez o relato, porque a situação em Itatiba, segundo ele, com a atual administração, não está boa, porque o prefeito, segundo relatos do Luiz Eduardo Santos, acabou tirando algumas atrações que movimentavam a cidade, principalmente na parte comercial. Então a gente espera que a prefeitura reveja essas mudanças e que pense muito mais nos comerciantes e nos moradores de Itatiba, tá certo? Doraci Lima mandando bom dia também na nossa audiência nesta manhã. Continuando com as principais informações, são 8 horas e 54 minutos, 8h54. Nós tivemos também em Atibaia uma mulher que foi ameaçada pelo seu ex-companheiro, e nós tivemos a prisão de um homem em decorrência deste caso. Os policiais militares prenderam na tarde do último sábado um homem por ameaçar a sua ex-companheira em Atibaia. Ele estava sendo procurado pela justiça por crime de violência doméstica. Durante o patrulhamento, a equipe foi acionada através do Copom, depois que uma mulher informou que estava sendo ameaçada pelo ex-companheiro e mesmo ainda tentava arrombar o portão para entrar na sua residência. Os policiais foram até o bairro Alvinópolis e avistaram no endereço formado um homem com as características descritas, bastante agressivo e fazendo ameaças. Ele foi abordado e na revista pessoal nada foi localizado. Na pesquisa, então, dos antecedentes criminais, constou-se que o homem já havia sido preso 2 vezes pelo crime de violência doméstica e estava sendo procurado pela justiça pelo mesmo crime. Com o apoio da Polícia Militar e de outros soldados, como o Ângelo e o cabo Doratitoto, o homem foi conduzido ao plantão policial, onde permaneceu à disposição da justiça. A gente percebe neste caso que este homem não poderia estar solto. Ele já tinha várias ocorrências, ele já tinha passagem pelo mesmo motivo, ele não poderia estar solto. E a gente espera que a justiça, a polícia já fez a parte dela, faça com que este indivíduo não saia da cadeia, que ele cumpra a sua pena, que ele não volte à sociedade enquanto não tiver a certeza que ele está apto a não ameaçar mais a sua mulher. E é isso que precisa ser feito. Eu falei sobre alguns casos aqui durante todo esse ano, e em Bragança Paulista, por exemplo, nós temos uma atuação muito importante das guardiãs,
e também da prefeitura, com várias parcerias, o Atílio, o Nori, a Fran Pereira, né, que fazem muito bem o trabalho à frente de organizações para coibir esse tipo de ação. E um dos pontos que o Atílio me disse, que nós gostamos de relatar aqui para você, porque é uma situação que ele vai trabalhar ano que vem, que é com esses agressores. Ele vai trazer muito conhecimento e ajuda para os agressores, porque não adianta nada, ele disse, não adianta nada, Matheus, eu pegar, tirar esse indivíduo da vida dessa mulher, mas ele vai fazer um inferno na vida de outra pessoa. Então, ele vai trabalhar muito bem esse tipo de ação, junto com a coordenadoria da mulher aqui em Bragança Paulista, e claro, que vai servir como exemplo para toda a região. São 8 horas e 57 minutos, nós tivemos em Itatiba, para a gente fechar o nosso Primeira Mão nesta primeira parte, de manhã de segunda-feira, já dia 2, ontem, domingo, a equipe da GEPOM, da Guarda Municipal de Itatiba, realizou um patrulhamento nas imediações da Santa Casa e receberam uma solicitação de populares que informavam sobre a diligência entre um casal na recepção da unidade. Então este casal estava, né, de certa maneira, brigando neste momento. Rapidamente, então, a equipe se deslocou para averiguar os fatos, constatando, após relatos de testemunho da própria vítima, que um indivíduo de 41 anos de idade estava alterado e havia se desentendido com a sua ex-companheira, vindo a agredi-la com um chute na região do estômago, sendo contido pelo segurança do pronto-socorro. A vítima passou por consulta médica, onde foram constatadas algumas lesões. A agressão ocorreu na Santa Casa, na tarde de ontem, e ele foi preso e conduzido ao plantão policial, onde o delegado tomou ciência dos fatos e prendeu em flagrante pelo delito de crime de violência doméstica e foi encaminhado para o centro de triagem de Campo Limpo Paulista. Então é assim, cometeu o crime, vai para a cadeia e vai pagar atrás das grades por todos esses crimes. Mas depois vai ter que ter um acompanhamento, uma recuperação, para que ele não possa voltar a fazer isso com nenhuma pessoa, sua ex-companheira ou sua futura próxima companheira, né, que a gente fala, porque não adianta nada você resolver um problema aqui, mas esse problema continuar perante a sociedade. Mas parabéns a todas as forças policiais que estiveram em todas essas ações aqui em Bragança, em Atibaia, em Itatiba, relacionadas à mulher. Aqui em Bragança, tentativa de estupro. Em Atibaia e Itatiba, violência doméstica. É uma situação que nós ficamos muito tristes em noticiar, mas trazemos aqui para você para alertar sobre esse tipo de caso. Se você estiver passando por isso, denuncie, não tenha medo antes que o pior aconteça, tá certo? São 9 horas em ponto em Bragança Paulista. Eu já agradeço pela sua sintonia, pela sua audiência. E nós voltamos na sequência a partir do Estúdio 1. Nós estamos no Estúdio 2, aqui na Coronel Osório, número 84, onde você confere as imagens. E agora, na sequência, eu vou para o Estúdio 1 e continuo Primeira Mão com muito sucesso, muita música, muita informação e, claro, trazendo notícias esportivas para você também. Muito obrigado pela sua audiência, um bom dia a todos, uma ótima segunda-feira, um ótimo início de dezembro, na Direção-Geral de Maria de Lima. Neste primeiro horário, a parte técnica foi do Celso Ricardo. Um grande beijo a todos, um grande abraço, a gente volta na sequência.